Tá tudo uma máquina. Não é velha guarda que estava ali aí muitas situações. Essa senhora. Olha aquela luz. A fome é negra, não é? Mas olha o orgulho aqui também. A fome é negra. O orgulho já são tesouros, a gente já conhece muita gente, não é? Verdade, sim, sim. Tu também na altura foi na TES, não é? Estavas na agência de todos. Já há uns anos. Ainda trabalhas ou já estás a receber o vizinho? Ainda trabalhas? Bem. Queres a trabalhar? É vício, não é vício? É vício, trabalho. Tá bom. Parece também que está de manga curta, está tão gelido também. Se andar mais um pouco. Tens o termostato variado, não? Não, tens que consertar. Só tomar, bora o Rui. Bora aqui a levada de pão, Rui. É lindo, Rui. É um suíço, Rui. O nosso freguês também dá suíço. Suíço de canto na mão, não. Então mais o Rui lá. Hoje é uma mão. Bora o Rui. Tem pena, mas o vizinho acabou, o resto é o que está aqui. É verdade, é senhor, maravilha. Ora, vocês têm o bom vinho, isso é a tua produção. É o homem, este já é inteiro. Este, mais algum? Este já é muito grande. É, por isso vai falar. Tudo a portar bem, ou é uma canalha da escola? Está-se tudo a portar bem, está? Os pimentos estão calados. É bom sinal. A comida está mal. É, não é? Ok. Tem aqui a parte das saladas. Ok, muito bom. Estamos com o menu. Galinha frita. Batata frita. Batata frita, arroz. Arroz com longuinhos, não é? Tem também pão de carne. Okay. Aqui o bacalhau de natas. O bacalhau de natas. É a natas, é? Vamos ver a nossa luz. Eu vou pagar, mas agora é bom. Isto é que é mexer com a boca, não é? Ainda tens dentes para mastigar, tá? Mas bom, amanhã faço parte aqui do grupo, é? É, foi bom, obrigado. Também é bom. Posso imigrar. Senhores, faz favor com uma bebida que a gente hoje é que paga. E um brinde aos nossos imigrantes e que o canal das 12 esteja sempre ativo. E contamos consigo outra vez no Carnaval, que é isso é que a gente quer, que é para os nossos imigrantes também verem. Este ano é para arrumar o Carnaval. Não, o Sr. Gilberto tem que ir para o Carnaval, nem que seja vestido de maricas, mas vai. É isso mesmo. Aí está bom. Grande ideia. Aí está bom. Grande ideia. Estás a ver como é com a cabeça sem cabelo, depois abaixo. Mas o cabelo está cá, eu acordo. Pois o Omar. Meu irmão, Vitor. Diz. Um homem vestido de maricas do Carnaval é que tem piada. Há muitos aproveitem. Isso aí, pá, mas a gente está a falar daqueles. Tem muitos aqui nessa mesa que se aproveitem. Para trás. Nem tudo o que parece é, não é? Pois não. Assim, aí é que está. Eles falam muito, mas por trás a gente é que sabe. Já sabe como é, não é? Grande abraço, Vítor. O Vítor é a razão com a qual eu estou aqui. Está claro. Quem é bom é bom, quem não é presta está para ali. Limpa para o lado. Exatamente. Lá já é fazer o gato do André Ventura. O André Ventura. É tão bom isso aí. Se houver algum aqui trabalho. Se houver lâmpadas fundidas, está aí o gajo em frente. Aquilo é o Ivo Silva. O Ivo Silva. Um dos melhores geneticistas da nossa terra. Olha a tua roupa, não tem mais nenhum. Isso é como aquele que corre sozinho e é o vencedor, não é? A mesma coisa. Amanhã sou o Cristo e tem só. Olá, Cristo.
Estou-se a pago para ser filmado para o das 12, é só especial. É para ir de frente da moral, igual para a frente e dinheiro para dentro. Para onde temos festa outra vez em São Mateus? Não. Ah, pá, mas aí, já, o meu ano já acabou. Está feito. Agora vamos às voltas. Agora o que é que faça? É verdade. Isso é tudo moto aqui de São Mateus? Não, não, isso é tudo fora de São Mateus. É, ok. Isso é tudo bandidos. Tudo bandidos? Para fazer a festa na terra dos outros. Exatamente. É, mas eu vou arrumar a escopa, ninguém sabe que é tu ou dá-me essa garrafa de suco para a mão, assim que é melhor. É o Gerardo de Santos. Caramba. O Atinho está quase a mulher. Não. Só para quem não sabe, o Sporting está a perder São José. Ficam a casa quentes também. Estás a ver fazião também, não estás? Não. Ainda é pequeno para isso, ainda é pequeno. Será que tu vais ter que pagar essa vida? Mulher, é o Ilha de Cinco, estamos a falar para esta mão. É perguntar, não está lá. Aqui também vai tremer o outro. Vai, tem o outro cinco. Vai, tremer o outro. É verdade. Já não sei quantos dias. Já não como uma semana para vir para o GP. É verdade. Isto é que é calor humano, é? Não é? Ah, é verdade. Em tudo o que seja, não é? Em tudo o que seja. A gente precisa de amizade e de muito calor humano, que é mesmo assim, sim senhor. Está com a Ivana, está? Graças a Deus. Graças a Deus, é verdade, sim senhor. Vocês hoje estão preto, estão aqui um a dizer com o outro, não é? Isso é para nadar muitas vistas, não é? É, não é? Está bom. Sim senhor. Agora as pessoas que passam com a água também têm a casa cheia ali na janela. Amigas, já é na próxima quinta-feira. Depois temos compadres e comadres. E comadres também, é verdade. Temos ali as nossas amigas, todas ali na janela. Alô, alô. Eu ia estar. Aproveitem hoje, porque amanhã ainda está aqui. É verdade. Não. Vocês quando chegarem a casa, as mulheres já sabem que isso está no ar. É rápido. É rápido. Não, não.